Independente da Vila Guiar, a escola que chegou atrasada, mais de uma hora de atraso e vai ser penalizada por isso. Você vai conferir tudo aí na sua tela, um pouco mais de como foi também o desfile da Mocidade Independente da Vila Guiar. Vamos lá! Sure.
família da Chapada, aldeia dos esguenazes, fizeram parte dessa história. Então chegaram os forasteiros, os braços da evolução, o lugar de bom, o filme começou, dando danças em cartão, a luz já se apagou. Preste atenção, preste atenção, são todos e todos. Ganhamos nossa estação. Ali agora é Santo Pão. Os passos da evolução. O lugar de bom, o mundo que começou. A vida já se encantou, a vida se acabou. Preste atenção. Aldeia dos esguenazes.